a Shadow. Essa moto é mais conhecida como seca-sovaco. Anda assim, ó. Pra secar sovaco. Moto seca-sovaco. Essas aí, ó. Tá de chinelão. Ai, que choro, gente. Tá muito tarde já, tô levantando cedo. Ah, tá suando. Olha onde o cara tá que ele quis dar certo. Ah, quer pegar a racha? Achei que o cara ia deixando pra trás. Granada! Sabe de nada, inocente! Sabe de nada, inocente! Shadow não anda nada ou o cara não sabe acelerar o Managuete. E o cara também tem que ter o dom de... tem que manjar dos paranauê do negócio. Tem gente que acha que só acelerar vai. Mas não sabe de nada. Vamos virar aqui, né? Olha lá ele lá. Virou nada. Olha a outra seca-sovaco, ó. Hoje é dia. Ela lá é toda cromada. Seca-sovaco cromada. O cara vai querer me bater porque eu tô falando seca-sovaco. Tô brincando, viu, gente? Não é teu cu.